As dores maltratadas, dolorosamente, teu docíssimo coração, principalmente por ter de depositar o santo corpo do teu filho no frio sepulcro. Mãe querida, ajuda-me pelo teu coração, que foi transpassado pela amargura da desolação. Obtém para mim a virtude da diligência e o dom da sabedoria, para que eu saiba passar pelas dificuldades, para que eu vença as dores do dia a dia, tendo a capacidade de interpretar todos os fatos da minha vida à luz do Espírito Santo, e que assim consiga ajudar meus irmãos a serem testemunhas